Deixa-nos este hino de amor. Bendito seja Deus Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que do alto do céu nos abençoou com toda a espécie de bênçãos espirituais em Cristo. Foi assim que Ele nos escolheu em Cristo antes da fundação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis na sua presença no mundo. Predestinou-nos para sermos seus filhos por meio de Jesus Cristo, para que seja prestado louvor à glória da sua graça, que gratuitamente derramou sobre nós, o seu Filho bem-amado. É em Cristo, pelo seu sangue, que temos a redenção, o perdão dos pecados, em virtude da riqueza da sua graça, que Ele abundantemente derramou sobre nós, com toda a sabedoria e inteligência. Em Cristo Jesus, o Salvador do mundo, todo homem e mulher se renova e torna-se nova criatura no amor infinito, derramado na cruz e exaltado na glória da ressurreição. Não somente a humanidade, mas todo o universo se renovou e se orienta para Jesus, o Senhor e Salvador universal. Jesus é o coração do mundo. Ele é ao mesmo tempo o princípio e fim da história. Jesus é a água viva que sacia a nossa sede de salvação e bagulho certo no meio das tristezas e alegrias da nossa vida. Jesus é o Senhor da vida e porto de esperança para todos os que gemem a ânsia de vida e de salvação eterna, para a humanidade que peregrina por um novo céu e uma nova terra. Como nos ensina a rezar o cardeal José Tolentino, ensina-me, Senhor, a rezar a minha sede. Ensina-me, Senhor, a beber da própria sede de Ti, como quem se alimenta mesmo às escuras da frescura da nascente. Que a sede me torne mil vezes mendigo, me ponha enamorado e faça de mim peregrino. Que ela me obrigue a preferir a
estrada à estalagem. E o aberto da confiança ao programado do palco. Que esta sede se torne o mapa e a viagem, a palavra acesa e o gesto que prepara a mesa onde partilhamos o dom. E quando der de beber aos seus filhos, seja não porque tenha a posse da água, mas porque partilho com eles o que é ser. Nós te agradecemos, Senhor, por todos os dons que recebemos nestas festas, por todos aqueles que colaboraram com a tua Igreja, seja na preparação das celebrações e liturgias que enriquecem a nossa vida espiritual e conhecimento da vossa santa vontade. Seja em tudo o que envolve o erguer destas festas em vossa honra, seja nos mais pequenos gestos de vigília, limpeza, ornamentação, estação de serviços dentro e fora da Igreja, das instituições civis, culturais e religiosas, seja nos maiores gestos de doações, empréstimo de tempo ou de trabalho, muitas vezes longe do tempo das suas famílias. Uma vez mais, a dedicação da vossa comissão fabriqueira e daqueles que vos seguem e aclamam-vos como Santíssimo Salvador do mundo, superaram as nossas expectativas, com muito esforço e grande dificuldade, atravessando os marés das críticas e dos desânimos, continuaram a remar para melhor vos servir e amar, e para reunir o vosso povo neste lugar em ambiente festivo. Senhor, há sempre algo melhor a fazer. Há sempre vontade de fazer mais. Estamos sempre prontos para receber ajuda. Sempre contamos com o vosso povo. Aqueles que vos amam, não vos falham. Por isso, aos vossos pés trago o Santíssimo Salvador do mundo. Louvores, agradecimentos e recomendações, pela devoção dos vossos filhos, pelos donativos recebidos, pela presença dos vossos fiéis, entre choros, alegrias e cansaços. Fazemos recordar a vossa palavra dirigida a Marta, num dos vossos encontros em Betânia. Tu disseste: uma só coisa é necessária. Quando sentirmos que mil braços nos puxam e vozes nos gritam para direções diferentes ou de críticas, onde é fácil que a armadilha da angústia nos capture para uma agitação que no fim só serve para ampliar a impotência e o medo, fazemos recordar o conselho dado a Marta. Uma só coisa é necessária. Ajuda-nos a discernir, com a luz do Espírito Santo, aquela única coisa necessária, e concentrar aí a nossa inteligência, a nossa vontade, o nosso coração e todo o nosso trabalho. Ajudai-nos a confiar como Maria Santíssima, não só no possível, mas também no impossível, sobretudo nos momentos de maior desânimo, dúvida ou cansaço. Salvador do mundo, nós vos pedimos o dom da união, sempre mais pura e mais próxima convosco, das nossas famílias e comunidade. Tornai-nos mais atentos à tua palavra e mais obedientes à tua vontade, para continuarmos a nossa obra com dedicação e confiança, com perseverança e coragem, para que todos possam aclamar-vos como Senhor e Salvador, para a glória de Deus Pai. Amém. Dizemos, por intercessão de Maria Santíssima e do seu Filho, o Santíssimo Salvador do mundo, pelas intenções da corrente deste sermão, o Senhor é ouvido a todos e sua família, por todas as suas intenções,
cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vós, o Senhor Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezemos pelos familiares defuntos do momento deste sermão, todos os fiéis defuntos da nossa comunidade parroquial, para que alcance a bem-aventurança eterna. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vós, Senhor Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezemos pelas intenções do Papa Francisco, do nosso Bispo Armando, pelo bem e saúde dos nossos irmãos doentes, e pelo bem da Igreja Universal e pela paz entre os povos. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santíssimo Salvador do mundo, tenha piedade de nós, Senhor. Filho e o Espírito Santo. Amém.
Obrigada, Bruno. E a filmada também não viu, o telemóvel virou de vez. Eu posso ganhar dinheiro. Eu não me sinto a ganhar aqui. Vamos lá, dá. Que dó, que dó. Digamos que 6 minutos de já teve mais fã na posição. Não, Baragrão. Dia do comércio, dia dos 10 mãos. Quer dizer, dia ou Santo Cruz, assim,